Oi gente, bom dia, tudo bem? Gravar mais um vídeo aqui pro nosso canal. Tá gravando mais assim, informalmente, porque quase não tá dando tempo. Então, hoje tô cuidando do meu filho aqui e vou gravando os vídeos aí pra ficar melhor. Pra quem não é inscrito no canal, peço que se inscreva, deixe um like e compartilha se passou por algo parecido ou não. Hoje a gente vai falar das modalidades dos golpes aí que estão cada vez mais se remodelando, assim, vamos dizer, cada vez mais se aperfeiçoando. Fiz uma consulta, duas consultas essa semana, que dois seguidores aí do nosso canal inscrito me contrataram, fiz as consultas, e eles falaram que digitaram um site de acompanhantes, e nesse site, para marcar encontro ali com alguma garota, mandou mensagem, a garota não respondeu. Passado alguns dias, um terceiro entrou em contato, disse que era tipo um aliciador, gigolô, responsável por ela, e que tinha marcado um encontro com ela e que não tinha comparecido. E que então tinha um custo aí para pagar, porque era da facção aí. Opa, bom dia! Au, au, au. E o que acabou acontecendo é que a pessoa acabou extorquindo ele, né? Compartilhou, é parecido com aquele golpe do talarico lá. A pessoa pediu R$ 400, porque senão ia ter que mandar os meninos terem procurar ali para receber de outra forma não amigável. E a pessoa acabou fazendo o Pix de R$ 400 ali para se livrar. E depois os bandidos começaram a pedir mais, que R$ 400 era da menina, que agora tinha que fazer um outro de R$ 400 para a facção. Porque foi o tempo perdido aí que os meninos saíram pra rua procurando ele. E ele pagou, cancelou e tal. E se trata de golpe. O seguidor me deu algumas dicas. Falou que quando pesquisou no perfil, tava dando que era no centro da cidade. E ele pesquisou a localização da uma loja. Então sempre tomar cuidado quando for aí entrar em contato de OnlyFans e tal. Porque ele falou que é sempre bom pesquisar o endereço e tomar cuidado com isso aí. Infelizmente, às vezes parece verdade e acaba trazendo um tormento, principalmente aí para quem é casado, às vezes pessoa que tem alguma namorada, alguma coisa assim, e eles vão extorquir bastante. Então tomem cuidado quanto a isso aí, porque daí é no seu WhatsApp, né, a ligação. Então peço que tomem cuidado aí, e se precisar fazer uma consulta pode me chamar. Vou deixar o meu Instagram pessoal, é @ JoãoJR87. Meu celular tem aí na descrição aí, né? E eu peço que compartilhe esses vídeos aí pros amigos, o grupo, que vai ajudar bastante.